Olá pessoal, tudo bom com vocês? Gente, olha só, hoje nós vamos trabalhar esse modelinho super fácil, muito rápido de fazer e vamos fazer para um bebê de 0 a 3 meses. Eu estou usando aqui o fio mais bebê e a agulha 2,5 mm. Para esse tamanho, nós vamos fazer o seguinte: para calcular esse tamanho inicial, você tem que ter a medida do pé do bebê vezes 2, ou seja, o tamanho padrão para o pé de um bebê de 0 a 3 meses é em torno de 10 centímetros. Então, eu vou fazer um cordão de correntinhas com 20 centímetros. Quando eu terminar, eu falo para você quantas correntinhas eu fiz aqui. Para esse tamanho, eu fiquei aqui com 49 correntinhas para formar 20 centímetros. Agora, nós vamos fazer o seguinte: você vai contar a partir daqui da agulha, uma, duas, três, na quarta corrente, vamos fazer aqui um ponto alto. Vamos vir na próxima correntinha e vamos fazer um ponto alto. Vamos vir aqui na próxima correntinha e fazemos outro ponto alto. Vamos fazer apenas pontos altos até o final dessa fileira e eu volto já com você. Pronto, pessoal, aqui eu fiquei com 47 pontos altos. Vamos agora fazer duas correntinhas, vamos virar e vamos continuar trabalhando com pontos altos. Venho aqui nesse próximo ponto, faço um ponto alto. Eu venho agora no próximo, faço um ponto alto. E vamos seguir fazendo pontos altos até o final dessa fileira. E aí eu volto já com você. Chegando aqui no final, nós vamos fazer o seguinte: vamos finalizar essa fileira nas correntinhas aqui que nós fizemos anteriormente, olha. E não vamos terminar nosso ponto, nós vamos trocar nosso fio. Vamos agora colocar o fio da outra cor que vamos trabalhar. No meu caso, eu estou fazendo branco e amarelinho. E você escolhe o fio da cor de sua preferência. É só agora você ajustar, puxa um pouquinho os dois. E pronto, gente. Vamos fazer duas correntinhas e vamos virar. Você já pode arrematar, cortar e arrematar seu fio branco, tá? Agora nós vamos vir aqui nesse próximo ponto e vamos fazer um ponto alto. Vamos vir no ponto seguinte, faremos um ponto alto. Gente, vamos agora fazer apenas pontos altos e da mesma forma que trabalhamos essas duas fileiras, vamos trabalhar também com amarelo. Vamos fazer agora idas e vindas de pontos altos até que a gente tenha 5 centímetros daqui até formar 5 centímetros. E aí eu volto já já para dizer quantas fileiras eu fiz aqui também. Pronto, pessoal, aqui eu fiquei ao todo com 5 fileiras, foram 3 fileiras da cor amarela. Agora, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos separar aqui em cima, vamos separar 12 pontos altos e vamos colocar um marcador de um lado e 12 pontos também desse lado, certo? Vamos fazer uma correntinha e vamos virar. Vamos fazer um ponto baixo logo aqui nesse primeiro ponto. Depois, o segundo ponto baixo, terceiro ponto baixo. Vamos trabalhar com pontos baixos até chegar no marcador. Fiquei aqui com 12 pontos baixos. Agora, vamos fazer diminuições. Vou vir aqui nesse próximo ponto, puxo uma laçada. Venho no ponto seguinte, outra laçada. Fiquei com 3 na agulha, puxo uma laçada, passo por dentro dos 3. Fiz aqui primeira diminuição. Próxima, vamos lá. Puxo uma laçada, puxo outra laçada. Passo por dentro, segunda diminuição. Bom, pessoal, vamos fazer dessa forma até chegar aqui no marcador. Nós vamos ficar ao todo com 10 diminuições. Tirei aqui o marcador, já fiz aqui as diminuições. Agora é só a gente dar continuidade. Você vai fazer pontos baixos até o final dessa fileira e eu já volto com você.
Vamos agora fazer uma correntinha e vamos virar. Vamos trabalhar logo nesse primeiro ponto, um ponto baixo. Vamos vir no próximo, outro ponto baixo. E vamos trabalhar apenas pontos baixos até o final dessa fileira e eu volto já com você. Vamos lá. Bom, pessoal, agora nós vamos fazer o seguinte: nós vamos separar 8 pontos baixos para um lado e 8 para o outro. E vamos ficar novamente no centro com 10 diminuições, tá? Então, vamos fazer uma correntinha, vamos virar. Já venho aqui para esse primeiro ponto e faço um ponto baixo. Venho no seguinte, segundo ponto baixo. Terceiro ponto baixo. Vou fazer 8 pontos baixos. Pronto, 8 pontos baixos. Agora vamos fazer 10 diminuições. Então, eu venho aqui no próximo e faço primeira diminuição. Venho aqui no seguinte, puxo uma laçada, outra laçada, segunda diminuição, tá? Vamos fazer 10 diminuições e os 8 pontos baixos restantes. E depois eu já volto com você. Agora, nós vamos fazer o seguinte: esse último ponto nós vamos desfazer. Vamos fazer exatamente como fizemos na troca de fio. Aí, vamos fazer, não vamos finalizar ele, olha, e vamos pegar nosso fio branco e vamos finalizar ele com fio branco. Vamos pegar nosso fio branco e vamos finalizar com ele. Ajeitamos nossos fios, puxamos um pouquinho cada um. E agora vamos fazer uma, duas correntinhas e viramos. Se você quiser, pode já cortar e arrematar o seu fio amarelo. Vamos agora vir aqui nesse próximo ponto e fazemos um ponto alto. Fazemos um ponto alto. No próximo, a mesma coisa. Vamos fazer um ponto alto. Nós vamos trabalhar toda essa fileira apenas com pontos altos. Vamos agora fazer duas correntinhas e vamos virar. Agora, nós vamos trabalhar com ponto alto em relevo. Eu vou vir nesse primeiro ponto aqui, vou fazer um ponto alto em relevo pegando por trás, tá? E faço. Nesse próximo ponto, eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. No próximo, vou fazer ponto alto em relevo, pegando por trás. Então, vamos lá, até o final dessa forma que eu mostrei. Bom, pessoal, esse último ponto aqui nós vamos fazer com um ponto alto normal nas correntinhas, tá? Prontinho. Agora, você vai deixar um pouquinho de fio aqui para a gente fazer a costura dessa parte branca e eu vou explicar para vocês como é que vocês vão fazer. Pronto, pessoal. Você pode também já arrematar todos os seus fios. E agora, olha só. Aqui eu tenho a frente do nosso sapatinho, que é essa parte aqui. Então, nós vamos virar ele ao contrário e vamos costurar essa parte aqui todinha, certo? Então, você vai colocar seu fio aqui na agulha de tapeceiro e vai colocar frente com frente cada ponto. E vamos então colocar frente a frente cada ponto e costurar. Então, você vai costurar primeiro essa parte aqui com o fio branco. Depois, você vai costurar com o fio amarelo. Vai colocar novamente seu fio branco. Quando a gente chegar aqui nessa pontinha aqui, eu volto com você. Olha, pessoal, costurei toda a lateral, aí vim até aqui. Você vai dar mais ou menos uns 3 pontinhos até aqui e vai puxar, só para criar um pouco de arredondamento aqui. Depois disso, vai continuar a sua costura e vai deixar 3 centímetros aqui aberto, e aí eu volto com você, certo? Aqui é só dar continuidade à sua costura. Vamos lá. E aqui vamos fazer o seguinte: eu deixei aqui essa parte, 3 centímetros. Nós vamos apenas alinhavar toda essa parte aqui de cima, tá? Até chegarmos aqui.
Depois que alinhavamos, é só a gente puxar para criar também uma parte arredondada aqui. E pronto, pessoal. Aqui você vai dar alguns pontinhos para não ficar nenhum buraco. Você pode depois já cortar, arrematar seus fios e vamos virar o nosso sapatinho para o lado certo. E pronto, pessoal. Já virei o sapatinho. Temos aqui um sapatinho super arrumado, bonitinho, fácil de fazer. Depois, claro, você vai arrumar, colocar em, você pode enfeitar, colocar um lacinho, colocar um cordãozinho, aí vai de você, tá? Bom, pessoal, então é isso aí. Eu espero que você tenha gostado de mais uma videoaula. Se gostou, já sabe, deixe seu like, compartilhe. Se gostou do canal, deixe um like com valeu demais, que vai ser muito bom para mim. E eu te agradeço desde já. Um beijão, fiquem com Deus e até a próxima aula.